caixa de som aí, ó. Esse aparelho porte grande. Aqui, ó, essa parte de baixo tinha bastante detalhes aí, ó. Aí foi passado o bate-pedra, ó. Só pra vocês verem como é que fica. Aqui no canto eu isolei com a fita para não pegar no plástico. Passei na caixa toda, ó. Ó como é que ficou agora. Se vocês verem como é que a caixa tava, vocês não falam que é a mesma caixa. E um segredo aí, ó, os detalhezinhos que tiver, massa acrílica passa em cima dos detalhes, espera secar, dá uma lixadinha e passa aí, ó, bate pedra, aí depois no final aí você passa aqui no meu caso eu usei um pincel e passei um verniz de madeira, de vernizar forro, sabe? Aí ficou desse jeito aí, pessoal. Ficou top a caixa.